Boa tarde. Agradezo inmenso a invitación para facer parte desta rede de colaboración ibero-brasileira. Como a presentación, posso decir que eu estudei Ingeniería Química e o mestrado e o doutoramento en Historia da Ciencia na Universidade de Valencia. E agora trabalho como profesor auxiliar na Universidade Miguel Hernández na área de Historia da Ciencia. Mas entre os anos 2015 e 2017, eu fiz o meu postdoutoramento no Centro Interuniversitario de Historia das Ciencias e das Técnicas de Lisboa, e por iso que unha parte importante dos meus objetos de estudo referense ao Portugal, e tamén por iso que vou tentar a presentar en portugués. Ainda non sei se poden ler a presentación do PowerPoint. Ainda non, non? Pois... ben, mesmo así posso comenzar, non? Na actualidade estou a estudar os laboratorios aduaneiros en España e Portugal, mas tamén estou interesado no estudo dos peritos en Historia da Ciencia, nos libros de texto da química, nas viaxes científicas e na cultura material da ciencia dos séculos XIX e XX. Eu penso que a idea da reunión de hoxe é mostrar os nosos intereses de pesquisa principais para tentar establecer conexões e proxectos cruzados. Vou a presentar moito brevemente algúns dos estudos de caso que estou a trabalhar sobre as alfándegas como espazos históricos de controlo e regulação de mercadorías, sustancias diversas e produtos químicos na Península Ibérica. Tamén unha posible idea de colaboração no marco do Colegio Tordesillas, e vou terminar apuntando o meu interés pelas colaboraciones no plano docente. Então, na Universidade de Lisboa, onde eu estive a trabalhar, está a coordinar o proxecto Visoes de Lisboa, 1870-1940, que analiza esta cidade con estudos cruzados da historia urbana e da ciencia, da tecnoloxía e da medicina. Neste proxecto estudanse diferentes institucións e espazos científicos e a integración das prácticas da ciencia, da tecnoloxía e da medicina nas infraestructuras sociais e materiais da cidade. Consideranse tamén o papel dos peritos e a súa luta pela hegemonía e o control social, económico e institucional da cidade. A miña participación no proxecto segue tres liñas principais. Un dos pontos consiste no estudo da relación entre o laboratorio aduaneiro e a xeografía da ciencia. Outros autores ten identificado dos polos da ciencia na cidade de Lisboa, relacionados con a medicina e a saúde e con a ciencia e a tecnoloxía. No meu estudo teño identificado máis un polo. Na área do Porto de Lisboa e Alfándega localizábanse diversos centros científicos e institucións oficiais relacionadas como controlo e regulação, a venda de mercadorías, de xéneros alimenticios, de produtos agrícolas e aduaneiros. O laboratorio aduaneiro facía parte deste polo, perto dos ministerios da Praza do Comerso e de variados sistemas de transporte, como o Porto de Lisboa e Estação de Comboios de Santa Polonia. A segunda costao que estou a estudar son os peritos que trabalaban no laboratorio, a relación delos con outras institucións da cidade, como o Instituto Industrial e a Política. Moitos dos directores do laboratorio foran tamén profesores e, além disso, tiveron cargos do goberno, como, por exemplo, ministros. O estudo de algún destes peritos pode ajudar a comprender melhor a variedade de actividades feitas no laboratorio, o seu contributo para a consolidação institucional do laboratorio e a variedade de actividades feitas neste espazo relacionadas como a fiscalidade, a economía e a ciencia. A terceira liña de trabalho está relacionada con a cultura material da ciencia. Teño fotografado, inventariado e catalogado a colección de instrumentos científicos que aínda se conserva no laboratorio aduaneiro. Trátase dunha colección de 207 instrumentos, a maior parte delos fabricados na França e Alemanha no final do século XIX e inicio do século XX. Aínda estou a estudar esta colección, que contém instrumentos historicamente moito valiosos, ya que apenas há outras colexões semelhantes na Europa.
Neste sentido, a comparação con outras colexões químicas ou aduaneiras do Brasil podería ser tamén de grande interese. Tamén estou a estudar os laboratorios aduaneiros de España. Un exemplo recente é o estudo do papel de algúns peritos do Laboratorio da Alfândega de Valencia no conflicto causado pela contaminação dunha partida de viño exportado pelo porto de Valença a Francia e que intoxicou a máis de 300 mariñeiros. Esta contaminação implicou moitas discusións médicas e químicas, como a participação de químicos aduaneiros, enxeñeiros agrónomos, médicos e juíces. Mas tamén implicou unha intensa negociação diplomática e comercial relacionada como comercio vinícola, na década de 1930, e a negociação de padróes internacionais para as análises de viños. Neste sentido, existen outros estudos que ten considerado problemas semelhantes, como a proibição da importação de viños portugueses no Brasil no inicio do século XX. Esta controversia teve relação com a detecção dunha sustancia proibida nos viños, o ácido salicílico. Mas esta questão química teve un grande impacto comercial en Portugal. E fiz que António Ferreira da Silva, un dos médicos e químicos máis prestigiados do país, estudiara neste problema químico aduaneiro. Mais un exemplo que gostaria presentar sobre os controles aduaneiros está relacionado com a circulação de medicamentos entre España e Portugal no inicio do século XX. Neste caso, tamén podense identificar questões científicas, comerciais e económicas e tamén de grande interese e variedade de autores e instituições que estiveron envoltos na controversia. O Laboratorio Aduaneiro de Madrid foi creado no ano 1888, mas, como todos nós sabemos, esta cidade fica lonxo de mar e das fronteiras. É por iso que os principais controlos aduaneiros eran feitos nas alfândegas marítimas da fronteira con França e na raya con Portugal. Nestos lugares diferentes peritos encargábanse dos controles aduaneiros. As inspecções máis xerais eran feitas pelos verificadores e as análises químicas pelos inspectores de xéneros medicinais. No ano 1900, un carregamento de medicinas foi detenido na alfândega de Badajoz e o inspector farmacéutico enviou amostras para ser estudadas no Laboratorio Aduaneiro de Madrid. Entao comenzou unha grande discusión entre os peritos do laboratorio, os políticos da Direcção Xeral das Alfândegas, os peritos da Real Academia de Medicina, os xornais de farmacia da cidade, así como como cónsul de Portugal en Madrid e os propios farmacéuticos de Lisboa. Esta variedade de autores faz posible estudar a grande quantidade de intereses e instituições envolvidas como a circulação e a venda de medicinas no inicio do século XX nestes dous países. Neste sentido, como estaba a apuntar o André Mota, podemos ver como esta grande cantidade de intereses afectou a legitimidade da ciencia desde o punto de vista histórico, ¿no? E como moitas das discusións relacionadas con a saúde pública, neste caso como controlo das medicinas, tamén foi mediatizada mediatizada por intereses e espazos diferentes. Con certeza eu ficaré moito satisfeito se houver calquera idea de colaboración sobre estudos dos laboratorios, de análisis químicos, do controlo de mercadorías, dos estudios dos peritos e outras questões semelhantes que apunté antes. Mas tamén quero apresentar unha idea de colaboración moito preliminar e que precisa ser confirmada por todas as partes. Penso que pode ser de interés establecer ou pensar unha liña de trabalho entre persoas que trabalhan sobre museos de ciencias nos tres países. Unha posibilidade pode ser facer un seminario entre un museo de Brasil, que poden indicar todos nós, xunto como o Museo Nacional de Historia Natural e de Ciencia de Lisboa. Eu já falei un poquidinho como a doutora Marta Lourenço, que penso que algún de vocês conocen.
mismo como a colexao científico-médica do Instituto López Piñero de Valencia e da Miguel Hernández, e tamén o Museo Didáctico Interactivo das Ciencias, tamén da propia Universidade Miguel Hernández. Alén dos pontos que podemos concordar no futuro, se gostan da idea, hai inmensas cuestões que poden ser tratadas nesta colaboración entre os tres países, como, por exemplo, a actualización e a traducción dos tesouros de instrumentos científicos en liña portuguesa que ainda están a traducir, por exemplo, ao español. Vou terminar a miña presentación mostrando tamén o meu interés pela colaboración docente. O xulio pasado foi combinado para participar nun programa do doutoramento Historia, Filosofía e Patrimonio da Ciencia e da Tecnoloxía da Universidade Nova de Lisboa para dar unhas aulas da cadeira Patrimonio Científico, Tecnolóxico e Industrial, e tamén este año teño solicitado unha ayuda para facer unha estadía en Lisboa no próximo xulio. E eu tamén gostaría participar nese programa, alén de outros que posan surxir destas colaboraxoes. Por fin, mostro tamén a miña disponibilidade para colaborar na tutorización de estudantes interesados pela historia da ciencia. Moito obrigado. Bem, professor Ignacio, eu achei muito interessante o seu trabalho. Aqui na Faculdade de Medicina nós temos um museu que atualmente está sob a minha coordenação, que é um museu histórico da Faculdade de Medicina. Então, da minha parte particular, um interesse muito grande para que a gente possa dialogar e fazer esse encontro. Eu conheço a Marta Lourenço, já tive contato com ela lá em Portugal, então espero que a gente consiga interagir e fazer esse encontro que você propôs, porque há muito que se trocar do ponto de vista documental, do ponto de vista da análise que você trouxe e dessa repercussão desse estudo seu. Eu já estive num seminário e alguém apresentou um pouco como é que isso, de alguma maneira, teve uma leitura brasileira também. Então, sem dúvida nenhuma, é algo muito substancial e eu tenho certeza que vamos conseguir fazer um projeto conjunto entre esses museus e, de alguma maneira, fazer essa troca acadêmica acontecer. Então, parabéns pelo seu trabalho. Muito, muito obrigado e, sim, eu concordo totalmente. Então, é a continuar a falar, não, por e-mail ou como seja, para também perguntar a Marta, as outras pessoas, a Miguel Hernández e de Valencia, se querem também participar e continuamos. Muito obrigado. Inácio, eu também gostaria de parabenizar pelo seu trabalho e eu gostaria de falar sobre o seu trabalho em Portugal, com os laboratórios aduaneiros e todas essas questões. Tem, acho que, um campo, uma parte da saúde pública brasileira e hoje da saúde coletiva é importante, que denominamos vigilância sanitária, que é algo como quase um termo muito nacional brasileiro, vigilância sanitária, e que tem uma história muito interessante, porque ela está muito vinculada a essa perspectiva de controle de portos no Brasil, principalmente desde sempre, né? E de controle de mercadorias, de entradas e saídas, numa perspectiva de intervencionista e de interesse importante, e toda uma rede de saúde pública se constituiu com uma tecnologia de intervenção. Então, eu acho que esse é um ponto também que você encontraria, e depois podemos conversar, uma perspectiva bem interessante de continuidade dessa linha no Brasil, né? E principalmente essa questão que você coloca no interesse mercado, controle, saúde pública, como hoje continua sendo um ponto de tensão importante. Então tem todo um trabalhos históricos aqui, uma historiografia sobre essa área bem interessante, que eu acho que também é um ponto
enfim, um ponto interessante de conversa, tá bom? Por outro lado, também gostaria, como André, estou recentemente coordenando o Centro de Memória da Faculdade de Saúde Pública. Nós não temos um museu, mas temos uma documentação bem importante, parte dela eu coloquei na minha fala, e, enfim, me coloco também à disposição para futuras conversas e parcerias. Obrigada. Muito obrigado. Em relação com o museu, também pues, continuaremos a falar. E em relação com as instituições de vigilância sanitária e, mesmo assim, outros espaços semelhantes ao laboratório da Alfândega, como, por exemplo, eu penso que também em Brasil liberam e tem deste tipo os dos laboratórios municipais, não? Que também estão neste... Sim, não? Sim. Que também estão neste mundo de controle de mercadorias, o impacto destes produtos na saúde pública, as tensões dos produtores locais, os produtores internacionais, no caso das alfândegas, os padrões internacionais para regular e analisar os produtos, então há muitas coisas que sí que podem ser tratadas. Que sim.